Olá, bem-vindo ao spa. Hoje a gente vai massagear toda essa área aqui, bem relaxante. Pois é, vamos lá. Eu vou primeiramente só passar um demaquilante, depois a gente vai passar um lencinho. E esse lencinho, ele vai fazer uma espuminha, tá? Mas primeiro. Vamos passar um tônico. Eu coloquei aqui dentro aspirina, então eu tô chacoalhando pra fazer efeito. Você vai ver uma gota. Sim.
Muito bom. Agora, que tá bem limpa, eu vou passar esse aqui, que ele é um tipo de sabão, e ele tem cheirinho gostoso de limpeza. Muito, mas tem um cheiro de desodorante. Você passa na pele. Vendo? Ele forma uma camada. Tem cheiro muito bom. Bom, agora vou tirar um pouquinho as minhas luvas, tá? Depois eu vou colocá-las. Na verdade, o procedimento, como não é invasivo, hoje não é extração, é apenas uma massagem. Eu posso fazer com as minhas mãos, que já estão desinfectadas com álcool gel, tá? Então, vamos fazer agora uma esfoliação e uma massagem relaxante aqui nas maçãs, aqui na sua zona T, sabe? Nas suas têmporas, é muito gostoso, sabe? Passar isso nas suas têmporas de vez em quando, quando estiver muito cansada, porque relaxa bastante. Então, vamos lá, vou passar esse esfoliante. Que é um vídeo só de tapping. Esse tem cheiro de menta. Geralmente a gente usa para esfoliar pés, mãos.
Agora a gente tira o excesso com esse lencinho. Algodãozinho, porque a gente seca ele, seca todo o seu rosto, porque agora eu vou passar um olhinho, mas antes eu vou passar um hidratante. Vamos pegar aqui. Hidratante. Vou mergulhar minhas mãos no hidratante. Passar o excesso. Nossa, essa pele já tá bem bebê por conta da esfoliação. Aí agora a gente vai passar um óleo que é Lágrimas de Unicórnio. A gente faz assim pra soltar um pouquinho de glitter. Ok. A gente espalha. Isso. Agora, eu com esse hidratante, essa pele macia, fazer um pouquinho de massagem.
Agora eu já vou fazer um com o pincel e as cerdas bem macias. Assim, ó, vou fazer em você na zona T e também nas maçãs do seu rostinho. Isso, fazer um pouquinho de carinho nas suas orelhas, se me permite. Agora, depois de toda essa maciez, passar uma refrescância, tipo uma água termal, mas é de lavanda. Então fecha os olhinhos para que não espirre nos seus olhos. Bonitinho, que parece uma raposinha, né? Fecha os olhos. Você está reluzente, também. A sua pele está muito macia. A gente se vê. Agora você vai dormir todo relaxado.